Celebrar os melhores coisas da vida. Estamos aqui para celebrar o amor, a confiança e a esperança. Vocês foram convidados para compartilhar este momento com a Renata e com o Marcelo, porque são pessoas importantes para eles. O respeito, a compreensão e o carinho que sustentam o relacionamento deles têm suas raízes no amor que todos vocês deram a este casal. Por isso, é uma honra para os noivos contar com a presença de vocês hoje. Vocês são parte insubstituível do seu ontem, do seu hoje e de todos os seus amanhãs. Um casamento precisa de uma comunidade, não apenas para amparar o casal nos momentos de adversidade, mas também para celebrar juntos os momentos de alegria. Que todos nós possamos sempre fazer tudo o que esteja ao nosso alcance para apoiar e nutrir a união entre essas duas pessoas que tanto amamos. Muito se fala sobre o casamento no dia a dia. Muito se fala, inclusive, contra o casamento. Alguns acreditam que o casamento seja efetivamente o fim da vida. Hoje, Renata e Marcelo querem atestar que o casamento não é um fim, muito menos um começo. Esta não é uma cerimônia mágica e não vai criar algo que já não exista. Eles já escolheram um ao outro como sua família e hoje estão celebrando algo que já começou e que vai continuar crescendo ao longo dos anos. Pois o casamento é um processo. É uma caminhada ousada rumo ao futuro desconhecido, que envolve abrir mão do que somos, separados, em prol de tudo o que podemos vir a ser juntos. Renato e Marcelo, vocês já foram muitas coisas um do outro. Amigos, companheiros, namorados e até mesmo professores e alunos. Pois vocês já ensinaram muito um ao outro e já aprenderam muito um com o outro nestes últimos anos. Agora, com as palavras que vocês estão prestes a trocar, vocês passarão para a próxima fase. Pois com estes votos, vocês estarão dizendo: este é o meu esposo, esta é a minha esposa. Renata, é de livre e espontânea vontade que você aceita Marcelo como seu companheiro em matrimônio? Sim. Que bom, hein? Marcelo, é de livre e espontânea vontade que você aceita Renata como sua companheira em matrimônio? Sim. E agora, as alianças. Thank you.
Renato e Marcelo, que essas alianças sejam um lembrete visível de seus sentimentos um pelo outro neste momento. Ao olhar para elas, lembre-se que vocês têm alguém especial com quem partilhar suas vidas. Lembre-se de que vocês se encontraram um ao outro e um no outro, e de que nunca mais andarão sozinhos. Renata, eu te dou essa aliança em sinal de que escolhi você para ser a minha companheira e a minha melhor amiga. Receba e saiba que eu te amo. Marcelo, eu te dou essa aliança como sinal de que eu escolhi você para ser o meu companheiro e o meu melhor amigo. Receba e saiba que eu te amo. Renata e Marcelo, ninguém além de vocês mesmos detém o poder de proclamá-los esposo e esposa. Porém, vocês nos escolheram como anunciantes dessa boa nova. E assim, tenho testemunhado sua troca de votos diante de todos que estão aqui hoje. É com grande alegria que nós declaramos que vocês estão casados. Eu e Renata gostaríamos de agradecer o carinho de todos os nossos convidados, que nos deixam muito felizes com a presença de todos vocês. Renata, eu sempre imaginei encontrar uma mulher que me trouxesse paz, que me trouxesse conforto e que me aceitasse exatamente como eu sou. Aí eu conheci você. E você não era nada disso. Ao invés de paz, você me trouxe um monte de novidades para a minha vida. Ao invés de conforto, você trouxe um novo modo de pensar, novos lugares para conhecer. E ao invés de me aceitar como sou, você fez eu descobrir que eu poderia ser bem melhor. Nós somos muito diferentes. Nós somos diferentes de um jeito que eu acho perfeito, porque a gente se complementa. Você é tudo que estava faltando em minha vida, e eu espero ser o mesmo para você. O normal seria dizer agora, nunca mude e continue sendo essa mulher que eu amo. Mas, na verdade, eu vou te dizer, continue mudando, porque assim você continua mudando a minha vida. Eu te amo cada vez mais e a cada dia de um jeito novo. Agora, para minha sogra, Dona Johnny, desci do muro! Obrigado, pessoal. Agora vamos, né? À festa.